Oi, maravilhosas! E aí, minhas lindas, tudo bem com vocês aí? Espero que esteja tudo ótimo. Vídeo novo aqui no nosso canal. E hoje vai ser um tour pela loja da Marisa, minha gente. Tem muitas peças bonitas. Vou compartilhar com vocês aqui algumas novidades, mas também vai ter liquidação, que eu sei que vocês amam a liquidação. Ai, gente, eu adoro uma liquidação. Então, né, gosto também de compartilhar aqui com vocês. Mas antes de começar, já sabe, né, minha gente? Aproveita para se inscrever no nosso canal. Se você não for inscrito, já deixa muito like nesse vídeo e me sigam lá no Instagram. Vou começar mostrando para vocês, né, as liquidações. Esses moletons aqui estão de R$39,99. Ai, minha gente, o preço tá maravilhoso. Olha só esse, essa cor rosa tá maravilhosa. É, o valor, né, minha gente, R$39,99. Atrás não tem nada, tá vendo? Lindíssima essa peça, uma peça assim mais fofa. Eu adorei. Esse daqui tá bem fofo também. O tom de rosa, esse tom mais claro, também ficou bonito. Com a Lola aqui na frente. Ai, gente, achei super fofo. Para quem gosta, né, dessas peças mais divertidas, minha gente, aqui na Marisa vai ter vários, tá? Esse daqui com os dois cachorros também estão lindos, muito fofos. O verde menta aqui tá lindíssimo também, super combinou com tudo, né? Vai ter esse daqui que é todo branquinho, tá vendo, gente? E tem essas imagens aqui. Minha gente, eu não vou saber o nome de todos os desenhos, tá? Mas enfim, vou mostrando aqui pra vocês. Esse daqui é do Mickey, né? É a peça aí vermelha, a cor da blusa com o desenho do Mickey. Tem também da Mulher Maravilha. E, gente, tem de várias e várias estampas. Nessas estampas mais divertidas, né? Eu sei que muitas de vocês gostam, então eu procuro mostrar. É, essa outra aqui já é um moletom também escrito antissocial. O valor é o mesmo, gente. Qualquer um, R$39,99. Peças bonitas, baratas, estilosas, né? Algumas assim mais divertidas, outras mais fofas e bem quentinha, né, minha gente? Aqui na minha cidade, nossa senhora, tá fazendo um frio. E as peças aqui, né, minha gente, tá com preço excelente pra gente esquentar aí o nosso frio. Olha só essa aqui toda preta, com essa estampa também, né? Do gatuno, olha só, R$39,90. Como eu falei para vocês, tem várias estampas, né? Vários estilos aí. E, gente, a maioria aqui eu achei bem linda, bem estilosas, ao mesmo tempo divertidas. É, olha só essa outra aqui. Tem um urso aqui na frente, né? O desenho. Eu acho que é o Pooh, não sei direito, mas eu acho que é isso, tá, gente? Esse desenho. O valor R$39,99. Ai, gente, achei muito barato. Vamos agora para essas peças aqui. Ai, essa blusa é lindíssima, tá? De um ombro só. É, o material dela é canelado. É um tricô bem quentinha ela. É, eu gosto de peças assim de um ombro só, que deixa o look mais diferente, deixa o look também mais estiloso. O valor R$29,99. Tá muito barata, gente. Muito barata mesmo. Uma peça que a qualidade dela é uma qualidade boa, tá, minha gente? É, atrás ela é do jeito que é na frente, tá? Olha só. Essa outra aqui já é uma jaqueta assim mais estilosinha. Eu acredito que ela fique mais folgada no corpo. Olha só, tem essa lavagem, que é essa lavagem mais escura, né? É uma peça mais over. Gostei bastante das mangas delas, que fica um pouco bufante, né? Tem um volume na manga dela aqui. Gostei bastante desse detalhe porque deixou a peça também bem estilosa. O valor dessa daqui, R$89,95. Atrás ela é assim, não tem nenhum detalhe. Uma peça bem estilosinha, ao mesmo tempo despojada. Olha só, gente, essa calça aqui. Gostei bastante dela. É uma calça de cintura alta, tá? A cor dela tá maravilhosa, lindíssima. Eu adoro roupa colorida. Ela tem esse elástico aqui na cintura. O que vai marcar a cintura, né? E deixar o look mais feminino. Tem esses botões, tem bolsos também. Adoro calça com bolso. O valor R$79,95. E atrás também, minha gente, ela vai ter dois bolsos. Bem estilosa, né? Essa peça aqui. Vamos agora para essa blusa aqui. Amei a cor dela. Esse verde tá perfeito, gente. Verde é uma cor que combina praticamente com todas as outras cores. Ela tem esse babado aqui na frente, ela tem essa alça que é bem fina e regulável. O valor dela é R$29,99, o material dela é um crepe. E atrás, minha gente, ela é assim, uma peça mais arrumadinha, né? Essa daqui já é amarela, né? Uma cor aí bem chamativa. É, tem esse decote em V, a alça dela é uma alça bem fina. Essa daqui, gente, ela fica um pouco transparente, tá?
O valor R$29,99 e atrás ela é assim, bonita, né? Gostei bastante. Essa outra aqui já é um vestido. Esse vestido, gente, é aquele modelo que fica bem próximo ao corpo, que modela bem o corpo. É, a cor dele tá bonita, né? Nesse cinza. O material dele é uma malha canelada, uma malha bem grossa. Gostei bastante dessa malha aqui, tá? Tem essa manga aí, que é uma manga comprida. Dá pra usar, gente, essa peça aqui ombro a ombro e o comprimento dele, esse comprimento mais curto. Olha só. Deixa eu procurar o valor aqui. Achei. É R$39,99. Ai, gente, tá barato. Deixa eu focar pra vocês verem. Nó, gostei, tá? Olha só como é atrás. Uma peça bonita, né? Usar com tênisinho, fica super estiloso. Essa blusa aqui já é uma blusa xadrez, né? O material dela é uma viscose. Ela tem esses botões aí na frente. Também tem o decote em V. Ela tem essa manga aqui, que é uma manga comprida e tem elástico aqui no punho, gente. Bonita ela, né? Bem arrumadinha também. É, o valor dessa, R$39,99. E atrás, minha gente, ela é assim. Gostei dessa mistura de cores, ficou bem bonito. Vamos agora para essa camisa jeans. Ai, gente, na minha opinião, camisa jeans é uma peça essencial para a gente ter nosso guarda-roupa, porque combina com tudo. Essa daqui tem bolsos na frente, de manga comprida. Essa lavagem aqui, essa lavagem mais escura. O valor R$59,95 e atrás, minha gente, ela é assim. Essa outra aqui também é uma camisa jeans, tá vendo? Só que o tom do jeans é diferente, né? A lavagem do jeans é diferente. Deixa nos comentários qual dessas duas vocês mais gostaram. Essa daqui é uma camisa assim mais alongada, o que deixa o look mais estiloso. Ela também vai ter os dois bolsos aqui na frente, manga comprida. A lavagem dela tá linda. O valor R$59,95. E atrás, minha gente, ela é assim. Ai, gente, eu gostei das duas. Deixa aqui qual vocês mais gostaram. Esse body aqui é um body bem estiloso, mas pra gente usar à noite, né, minha gente? É uma peça também super sensual. Aqui na frente ele fica transpassado. Tem esse decote mais profundo. Ele é cheio de paetês. E aqui embaixo, ó, ele abre, tá, gente? Olha só, gente, bem bonito. O valor R$59,95. Bem brilhoso, aquele dia, né, que a gente quer arrasar? Pois é, esse body aqui é para esse dia. Vamos agora para as novidades. Tem muita peça linda aqui. Essa calça eu amei, que calça linda, minha gente. E o macacão com a blusa ali também ficou bem bonito, né? A cor do macacão. Achei super estiloso eles terem colocado essa meia aqui, sabe? Do jeito que eles colocaram. Ficou bem estiloso. Eu não usaria assim, mas confesso, gente, que ficou bem estiloso. Bem diferente, né? Nada óbvio. Vou procurar as peças aqui separadas. Olha só, gente, como é a meia. Dei uma focada ali na meia para vocês verem, né, melhor os detalhes aqui da peça. A blusa que tá com o macacão é essa daqui, ó, R$39,99. A cor dela tá linda, né? Esse azul mais claro ficou perfeito. O macacão, o valor R$129,95. Bem estiloso, né, gente, esse look. Mostrar aqui para vocês o valor da calça do outro look, R$119,95. Eu amei a calça jeans, minha gente. Vamos agora para essa blusa aqui, que é uma blusa azul, né? O material dela é uma malha bem grossa, aqui na frente ela fica transpassada, manguinha curta, bem bonita essa daqui. O valor R$49,99. O comprimento dela é esse comprimento assim menor, sabe? É quase um cropped. Vou pegar aqui para vocês verem, gente, essa outra blusa aqui. Essa daqui já é uma t-shirt, né? Nesse comprimento também mais curto. O valor dela é R$39,99. E atrás, né? Ela é assim, não tem nenhum detalhe a mais. Mostrar aqui para vocês, gente, essa calça aqui, que eu achei ela super bonita. Embaraçou tudo aqui. Pronto, consegui tirar. Eu gosto de peças brancas porque deixa o look assim mais estiloso, sabe? Olha só, essa daqui é lindíssima. É um moletom, né? É uma calça de moletom. Mas a modelagem dele tem essa modelagem mais moderna, digamos assim, né, gente? Olha só como ele ficou bonito. Eu acredito que o caimento fica perfeito. Meninas, eu não estou experimentando porque os provadores aqui da minha cidade estão fechados, tá? Então, não dá, né, para mostrar no corpo, mas, né, eu continuo fazendo os vídeos assim, mostrando no cabide mesmo. Olha só, gente, aqui fica dobradinho, uma peça de cintura alta, tem elástico na cintura. Achei bem bonita, estilosa, moderna, né?
O valor dela é R$ 69,95. Esse outro look aqui tá bem bonito. É um vestido com a t-shirt por cima, né? Eles fizeram aqui uma sobreposição e colocou esse calçado aqui, né? Tipo um tênis para o look ficar assim, mais despojado, ao mesmo tempo confortável. Olha só os detalhes aqui da t-shirt. Eu gostei bastante do vestido. Olha só, gente, o vestido aqui é lindíssimo, tá vendo? O valor dele é R$ 99,95. Ele tem essa alça mais fina, bem bonito. Essa estampa em xadrez está lindíssima, tá? Colocar com uma bota e uma jaqueta de couro, nossa, fica super estiloso. Mostrar para vocês aqui, gente, essa blusa aqui. Olha só que peça bonita, escrito Rock aqui na frente, né? Nesse cinza mais escuro, o valor R$ 49,99. Atrás, minha gente, ela é assim, bonita, né, gente? De short é uma peça básica aí, mas se souber fazer o look, fica uma peça assim mais arrumada, né? Misturando peças mais básicas com peças assim de alfaiataria, o look fica lindo. Essa blusa aqui é uma blusa preta e ela é toda rendada, tá vendo? Olha só, ela fica transparente, tá vendo minha mão aqui embaixo? Ela fica transparente, é uma proposta mais diferente. O valor R$ 49,99 é uma peça bonita, tá, gente? E aqui na frente, né, ela tem essa estampa aí. Vou continuar mostrando aqui pra vocês, minha gente. Essa calça aqui. Eu sempre gosto de mostrar calça jeans, porque calça jeans, gente, é uma peça coringa, né? Pra gente ter no nosso guarda-roupa. Uma peça aí de cintura alta. Essa daqui é mais estilosa por ter esses rasgos, né? Bem discreta. R$ 89,95. A barra dela fica assim, ó. Bem desfiada. Uma calça bem bonita, né? Cintura alta. Sempre vai vestir bem, né, minha gente? E ela tem dois bolsos aqui atrás. Deixe aqui nos comentários qual dessas peças aí vocês mais gostaram. Não se esqueçam de me seguir no Instagram. No Instagram, gente, eu mostro para vocês o meu dia a dia. Também mostro para vocês, né, algumas ideias de looks. Então, corram lá para me seguir. Beijão para todas vocês e fiquem com Deus.